Palmeiras com emoção. Depois de uma volta por cima incrível, o Palmeiras precisa de apenas 3 pontos em 6 jogos para ser dodeca campeão do Brasileirão. 12 vezes campeão do Brasileirão, a segunda consecutiva, já que é o atual campeão do Brasileirão. E pode ser já na próxima rodada. Então eu estou aqui para te explicar o que tem que acontecer para o Palmeiras ser campeão na próxima rodada. Antes, não esquece, se inscreve no canal, deixa o like e comenta aí, você acha que já seremos campeões na próxima rodada? Olha, na minha opinião, queria muito que fosse, porque ser campeão dentro do Allianz Parque, né? Ser campeão com a torcida, ali apitou, é campeão, para mim seria incrível, seria melhor do que ser campeão lá no Mineirão, contra o Cruzeiro, provavelmente sem torcida. Enfim, minha opinião só, deixa a sua aí embaixo nos comentários. A gente chegou na fase que até como ser campeão a gente tá escolhendo, né? Antigamente era só ser campeão, agora a gente até escolhe. Mas para o Palmeiras ser campeão no domingo, precisamos dar o panorama geral, né? O Palmeiras está a 3 pontos dos seus adversários, dos seus concorrentes de Botafogo, Atlético Mineiro e Flamengo. No sábado tem Atlético Mineiro e São Paulo. E para destacar, o Palmeiras precisa de 3 pontos em 6 jogos, porque o Palmeiras tem mais vitórias que todos os seus concorrentes e tem um saldo muito maior, um saldo inimaginável de ser retirado. Mesmo que o futebol seja uma caixinha de surpresas, precisaria de goleadas como 15-0, como 10-0, em que sabemos que não vai acontecer. Então, no sábado, tem Atlético Mineiro e São Paulo. Basta um empate entre esses dois times que o Palmeiras já chega no domingo podendo ser campeão, acorda no domingo podendo ser campeão. No mesmo horário de Palmeiras e Fluminense, domingo, às 4 horas da tarde, tem Flamengo e Cuiabá. Até falei nas lives para o jogo, até abro um sorriso, porque imagina se o Palmeiras é campeão, vencendo o Fluminense e com o Deyverson fazendo gol lá no Maracanã. Imagina esse cenário. Bom, Palmeiras vence o Fluminense, vamos aqui imaginar isso, para ser campeão, precisa. E o empate lá do Flamengo já é o necessário para o Palmeiras ser campeão no domingo, o empate com o gol do Deyverson, então a vitória do Cuiabá. Às 6h30 tem Botafogo e Cruzeiro. Basta também um empate entre essas duas equipes que o Palmeiras aí se tornará campeão. Ou seja, um tropeço de Atlético Mineiro, Flamengo e Botafogo e uma vitória do Palmeiras, assim seremos campeões matematicamente. O Palmeiras pode ser campeão virtualmente, garantir o título já no domingo e ficar naquele negócio do saldo apenas. Caso vença, vamos dizer aqui que venceu o Atlético Mineiro, venceu o Flamengo, venceu o Botafogo. Os três times venceram. O Palmeiras venceu também. O Palmeiras terá 3 pontos. Para passar, os adversários teriam que passar o Palmeiras em número de vitórias, que é o primeiro critério, ou em número de saldo, que é o segundo critério. O Palmeiras não poderia mais ultrapassar em número de vitórias, porque o Palmeiras tem vitória a mais que todos esses clubes. E o Palmeiras tem um saldo muito grande, então ficaria nesse negócio do saldo, porque ficaria naquela, né? O Palmeiras perde pro Cruzeiro, Deus é mais, e os adversários vencem, aí teria que tirar um saldo de 10, de 15. Então, o Palmeiras pode ser campeão no domingo contra o peso de Atlético Mineiro, de Flamengo e de Botafogo. Pode ser campeão virtualmente também, só ficar naquele negócio do saldo, né? Besteira no saldo, né? Por mim já dava logo. Em caso, os três times concorrentes podem vencer. Se o Palmeiras vencer, o Palmeiras já será campeão virtualmente. Apenas dependerá ali do saldo. Infelizmente, não será matematicamente, porque para ser campeão, a CBF dando lá a taça precisa de ser matematicamente. Ficaria o negócio do saldo, que é 10, 15, o Palmeiras tem a mais que os seus concorrentes. Então, podemos ser campeão no domingo. Tomara que o Palmeiras seja campeão no domingo. Eu torço muito para isso. Se você gostou desse vídeo, deixa aí seu like, compartilha, deixa o like, comenta. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Até a próxima e avante palestra.